janeiro do ano que vem. Este é o prazo para que o serviço municipalizado de merenda em Mojimirim tenha início. Em coletiva de imprensa realizada na tarde de quarta-feira, o prefeito Gustavo Stupi e a secretária de Educação, Márcia Rótuli, explicaram que, no início, apenas os 13 centros de primeira infância terão o serviço municipalizado. A meta da prefeitura é de que, em agosto, as EMEBs e também as escolas estaduais contem com o serviço. Para isso, o governo municipal ainda estuda a possibilidade de prolongar o contrato atual com a Angá Alimentos, ou abrir um novo processo de contratação de uma terceirizada. Tem área que você fez uma alteração no trânsito, deu errado, você faz uma revisão então. Agora, nessa área não pode ter erro, tem que ser infalível, tem que dar certo da primeira vez. Para esta primeira etapa, a prefeitura não precisará contratar merendeiras, porque já possui 58 funcionárias para desempenhar estas funções. Porém, para municipalizar as 29 escolas, será necessária a contratação de mais 108 profissionais. Para isso, a prefeitura já está preparando um concurso público, com prova prevista para janeiro do ano que vem. Nós queremos fazer por etapas assim, a hora que dominar, tem know-how, viu que nas creches deu certo, está uma maravilha, fez a comparação de custo para ver, porque você imagina assim, você tem que ter controle de todos os processos, e no privado tem, então nós queremos fazer essa análise. Aí estende para mais as escolas municipais, aí estadual, vai indo gradativo. A prefeitura ainda não tem uma estimativa oficial, mas acredita que com a municipalização o custo será reduzido em cerca de 20%. Outro tema abordado foi o cartão material escolar proposto pelos comerciantes no ano passado. A intenção era privilegiar as papelarias da cidade, mas o Tribunal de Contas julgou a medida irregular, porque ela estimula a compra casada, já que os pais somente poderiam adquirir os materiais nas papelarias cadastradas na associação comercial. Mas uma coisa que eu acho que assim, pode tranquilizar, né, assim, até os comerciantes e tal, é que se não der tempo de fazer esse pregão já, né, que vai funcionar no mesmo esquema do ano passado, né? Vamos dar as listas e eles compram no comércio, os pais mesmo, e quem não puder comprar material, a escola fornece, né? Buscando incentivar o comércio local, outra medida anunciada por Stupi será a substituição das cestas básicas por um cartão que dará direito ao servidor de comprar em qualquer supermercado da cidade. É muito mais fácil, mais barato, mais econômico, mais eficiente para a gente. E eu tenho certeza que até na autoestima do funcionário, que pode escolher o que ele quer para comprar, lógico. Quem sabe o que é prioridade na casa de cada um? Um dia alguém me contestou e falou assim, mas e alguém que vai lá e compra isso de cerveja? Eu lamento. A intenção é de que no ano que vem este novo método já esteja em funcionamento. De acordo com Stupi, é preciso apenas esperar o final do contrato com a empresa de cestas básicas.